Presidente di Repubblica Taormatan Ruak Lau ya udan laran no naku no hakur mota ho di bahasoru malu ho povu sira ia suku manusai subdistritu Hatulia distritu Ermera. Suku de manusia subdistritu de Hatulia. Seja bendi. Dihusi dialogu Presiden Tarumatan Ruak Hatu Agradesimento Bapovu Suku Manusia Nebe Atraves Sofrementu Idan Naruk Tambah Fosiran Nya Kontribusion Timur Leste Nya Ukun Rasikan. Ya mundo Lai e presiden tira ke bulak ye udalaran lao permahareimi. Ainda mais lao ai. Mas presiden da Republik Halu idane tamba presiden ti lao de mafon. E manebe ulu oimi serviço Pode fila e tenha noção, nem para noção e nem bem, vou com racicano. Aula mais, né? Mas bem sim, nem bem, até esparo, Nino Cone Santana, nem, e Reminelé. E me Mactamá Tambacira, e me Balicira, e me Forrancira, Balo Mateona, Anessa, Mau Nino Cone Santana, no Siracelo, Mau Ular. Mas bem para o Moris. Ho Imi. Ho Ita. Tamare, o Reino Mairas. Lori na Santo Magnenara. Anessan Presidente. Iminia. Timornia. Agradece, ba Imi Toma. Atulia Wansira, Ermera Wansira, mas Liliu, suku Manasai, nomo suku Sira Besi, suku Hatulenia, pertence subdistrito Hatulia, bai minha badinas, bai minha sofrimento, bai minha contribuição, por vila, entre nação, sai nação ida, livre, não independente. Observação Estel e treino nota catac antes ao diálogo comunidade manusai subdistrito Hatulia, simu presidente república Taormatan Ruak, o costume Hatulianian, diálogo ne acompanha o vice ministro da educação, comandante Pentel Ermera, administrador distrito no subdistrito, inclui autoridade local, o povo manusai Wansira. Husi Ermera, João Anibal, Estel News.